A batida frontal envolvendo os dois caminhões aconteceu na tarde desta quarta-feira, na BR-153, em Colinas. Os dois motoristas ficaram feridos. Imagens feitas no local mostram o momento em que um dos condutores é atendido pelo Corpo de Bombeiros. Por volta de 14h55, fomos acionados para uma colisão entre dois caminhões a 12 quilômetros de Colinas, sentido Guaraí. Ao chegarmos ao local, o motorista de um caminhão estava na gabine, com ferimentos pelo corpo, suspeita de fratura no fêmur esquerdo e no tornozelo esquerdo. Mobilizamos essa vítima e colocamos na viatura. O outro motorista já se encontrava fora do carro, consciente, apenas com ferimentos na mão. Também pranchamos essa vítima e conduzimos ao Hospital Municipal de Colinas. Um dos caminhões estava carregado com diesel e outro transportava uma carga de grãos que se espalhou pela rodovia. Pelas imagens, é possível observar um dos veículos com a lateral e a parte frontal completamente destruídas. As causas do acidente ainda são apuradas.